Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos lá no Home Center. Hoje é domingão, dia de folga, dia de faxina, né? E vamos comprar algumas coisas para limpeza, levar vocês lá para ver como que é. Vou levar só no setor de limpeza só. Beleza? Acompanha nós aí. Já deixa seu like, se inscreve no canal. Bora lá. Galera, vamos te levar até lá. E a pé, né? Mas amanhã quer ir de carro, né? Mas também parece que vai chover. E tá uma ventania que só vixe. Olha o caminho. Pertinho, dava pra ir a pé. Mas vai me dando. Que vai chover. É nada, aqui é uma caixa grande, né? A caixa é grande pra fazer. A Starbucks aí, tem uns lojinhas do lado aí, tem um shoppingzão. Tudo aí, as máquinas, os trailers, sei lá o nome disso aí. Carretilha, já pode pescar? Olha, carretilha. Carretilha. Tô tentando ajudar, né? E não é não? Não é não? Agora é a intenção. Corta pra câmera 2. Aqui é o setor de troca, se tiver errado, né? Churrasqueira. É mais material de construção, né? Geralmente, né? Mas como aqui os pessoal mexe com obra e tal, tem tudo. Vamos lá, Adriano. Só os pesadão. E eu não entendo nada, hein? Os meus que trabalham com a House Clean, fala. Vai pegar tudo aqui os bagulho. Você já sabe se vai usar? Mas para limpar aquele chão lá, pega o quê? É? Olha o tamanho do... Sei lá que é isso daí. Que eu usava, acho que quando eu era criança. Minha mãe, tipo, um negócio desse aí. Negócio de banheiro pra carro, né? Vai pra limpar fogão. Nós vem pegar é
uma máquina, que é um conjunto. Achou, Adriano? É isso que você quer, né? Já vem completo com esse negócio aqui? Acho que sim. Deve ter. Vai pegar um desse aí. Legal, né? Deixa eu mostrar mais pro pessoal aí. Deixa eu ver o saco de lixo ali, assim, um pouco. Mais bag aí, por isso. No meio da faxina, faz a festa, hein? Aqui já é uma case de energia, né? É isso aí, pessoal. Só um pouquinho pra vocês. Depois eu dou o preço do que nós compramos, né? Lixeira. O bagulho pra polir, né? Alguma coisa. Então o resto, loja enorme, é só construção. Tá vendo? Construção, pintura. Olha aí. Vai longe, hein? Essa loja. Parte de jardinagem. Aí, ó. É uma das mais famosas. Que vem a parte de quem põe azulejo, essas coisas, né? E tá, que já tá aqui, né? Olha, olha. Aí, tem os armários, tudo aí pra vender. Fechou? O bagulho da tinta aí. Olha os tape aí. Bora pegar a mulher lá, né? Mulher quis dar umas voltinhas a mais. Dá uma passadinha de leve, né? Sem passar nos corredores. Pegamos esse negócio aí, ó. Você torce ali, ó. E a água sai, né? Detergente. Vamos lá ver quanto que dá. Já as ferramentas grandes. Furadeira.
Aqui já é parte de madeiras. Bora achar um caixa bom aqui, né? Deu quanto? 42? 30 aí, com 20. Já o vídeo aí. Deu 42,37. Beleza? Tamo junto. Fui.